Distrito Agroindustrial de Anápolis é um lugar que não para nunca. Diariamente, essa é a realidade por aqui. Movimento intenso de pessoas, carros e caminhões. Máquinas industriais que funcionam em ritmo acelerado. Mas no início, o projeto da criação do DAIA chegou a causar dúvidas, como por exemplo, se o complexo seria viável e também se iria para frente. Foram muitos debates na época. Em 1969, tem as primeiras faianas, né? A feira da agroindústria. E isso chama a atenção. Era para ter sido construído esse polo, esse distrito agroindustrial, em outro lugar. Por exemplo, na nova capital estadual, que seria Goiânia. Né? Recém-inaugurada, tinha poucos anos de vida Goiânia. E a movimentação pelo os diretores da CIA de trazer as atenções. Né? Qual a justificativa? A região aqui tem a parte agrícola pujante, né? As terras são férteis, uma altitude elevada, a média de 1.000 metros. E é interessante por quê? Porque nós estamos no meio de duas capitais. Né? Você não fica descentralizado só num canto. E isso favoreceu muito. E os diretores da CIA acabaram mostrando a potencialidade que a Anápolis teria. E acaba que Anápolis ela é escolhida. Né? Naquela região ali onde é o DAIA hoje, passava uma linha férrea, né? E próximo à BR-060. Então a logística favoreceu muito o município de Anápolis receber o primeiro distrito agroindustrial do estado de Goiás. Três pilares foram fundamentais para a implantação do DAIA: segurança, educação e desenvolvimento. Tinha recém escolhido Anápolis para sediar a base aérea, que ia fazer a segurança da nova capital federal. A educação era interessante porque a gente já tinha uma associação educativa evangélica, né? E também era a Uniana e a antiga UEG, vamos dizer assim, né? Hoje a atual UEG, ela estava a FACEIA, por exemplo, né? Que era uma faculdade de economia. Então, isso favoreceu na área de segurança com a base aérea, a FACEIA com o curso superior. No campo de desenvolvimento, Anápolis já se destacava, né? Ela tinha a tradição, você tinha a linha férrea que chegava aqui em Anápolis, já tinha chegado a linha férrea em Goiânia na década de 50, mas Anápolis era a ponta da linha até 1950. Então tinha um polo atacadista muito pujante, né? A ACIA, que é a Associação Industrial e Comercial de Anápolis, ela foi criada aqui em Anápolis em 1936, então já tinha uma tradição. Foram quase 3 anos de planejamento e obras para a implantação do polo industrial, que nasceu com infraestrutura grandiosa, de primeiro mundo e com capacidade para abrigar empresas de todos os portes. Erguido entre duas capitais, Goiânia e Brasília, hoje o complexo é imponente. Além de ser o mais antigo de Goiás, também é o maior e continua em franco crescimento. O DAIA começou a ser construído em maio de 1976 e foi inaugurado em novembro do mesmo ano. Era o pontapé inicial para o desenvolvimento do Planalto Central. O local foi estrategicamente escolhido, próximo a rodovias estaduais e também a duas rodovias federais, como as BR-153 e 060. E também por estar na época já em funcionamento a antiga Estrada de Ferro Goiás. A inauguração foi prestigiada até pelo presidente da República na época, General Ernesto Geisel, além de outras autoridades políticas, empresários e militares. Daí em diante, o desafio era atrair empresários interessados em abrir indústrias no coração do Brasil. Algumas indústrias hoje precisam de fornos, né? E antigamente era com forno mesmo, com madeira queimando e tinha publicidade falando. Né, traga suas chaminés para o estado de Goiás, que era justamente a indústria aqui em Anápolis que estava nascendo e crescendo. Então, teve essa chamada e também foi criado uma lei de incentivo para a permanência e menos imposto
durante um período longo, né? Para quê? Para segurar essas empresas, para gerar o emprego. Então a economia, ela a cada vez ali teve um salto, né? Que estava numa estagnação ali no final da década, meados da década de 50 para início de 60, e a década de 70, logo chegando à base aérea e posteriormente o Distrito Agroindustrial, isso potencializou a economia do município, teve um auge. O DAIA foi inaugurado com 80 mil metros quadrados de vias asfaltadas, 11 quilômetros de rede de drenagem de águas pluviais e rede elétrica para atender a demanda. A Associação Comercial e Industrial de Anápolis foi fundamental para intermediar os diálogos com empresários e setor público, tanto que o governo do estado na época concedeu isenções de impostos, benefícios fiscais às indústrias, isso para tornar o estado ainda mais competitivo e assim acelerar o programa de industrialização. Atualmente, quase 200 empresas funcionam aqui. Juntas, geram cerca de 30 mil empregos. A quantidade de pessoas trabalhando no DAIA é maior que boa parte das cidades goianas. Para que o complexo industrial funcione perfeitamente, a Companhia de Desenvolvimento Econômico de Goiás, a Codego, tem um papel importante. A companhia é responsável por todo o polo. A Codego, ela gere o distrito. Ela que cuida da parte de limpeza, ela que cuida da parte de saneamento básico, ou seja, fornecimento de água, esgoto, as galerias pluviais, tudo é responsabilidade da Codego. A parte de iluminação, tanto é que a Codego agora investiu R$1.300.000 só no eixo. Trocou toda a iluminação por LED e, em parceria com a prefeitura, trocou também toda a iluminação do distrito, das vicinais e de toda... todo distrito em geral. O DAIA é um divisor de riquezas. O complexo abriga grandes indústrias farmacêuticas, algumas até multinacionais. O Porto Seco Centro-Oeste, por exemplo, é uma empresa que facilita o recebimento e envio de mercadorias. O polo industrial é cortado por duas ferrovias, a Centro-Atlântica, que opera há muito tempo, conectando 7 estados e o Distrito Federal. É a via de integração ferroviária entre várias regiões e, em breve, a Norte-Sul também deverá funcionar plenamente e assim realizar o transporte da produção da região para o Porto de Santos. O Porto Seco Centro-Oeste completa neste ano 25 anos em operação. É uma empresa que movimenta cargas e mercadorias e que tem um papel fundamental para a economia goiana. O Porto Seco faz em Anápolis um serviço essencial para a competitividade das empresas, que é a movimentação e armazenagem de cargas. Tanto na parte alfandegada, que é a armazenagem de cargas de importação e exportação, com o tratamento correto delas, de acordo com as especificações de temperatura, de condições, assim como no mercado interno também, com essa mesma armazenagem e movimentação em armazéns, em pátios, e principalmente com grande diferencial, que é o de terminais da ferrovia, tanto da ferrovia Norte-Sul quanto da ferrovia Centro-Atlântica, permitindo um custo menor de escoamento dessa carga, tanto no recebimento quanto na expedição a partir do estado de Goiás. Os trilhos têm um papel importante para impulsionar a economia e escoar a produção da região centro-oeste do Brasil. A ferrovia Norte-Sul trouxe um diferencial que foi o de uma ferrovia mais moderna, com uma bitola larga, maior velocidade de rodagem, e uma grande capacidade também de transporte. Por exemplo, a cada composição nova que chega, são 116 contêineres de 40 pés, equivalentes a praticamente uma carreta cada, como se fossem 116 carretas sendo transportadas com uma única locomotiva, e com isso permitindo também custos significativamente menores e uma grande capacidade de planejamento logístico. Tanto é que essa modalidade foi utilizada para distribuição de donativos na época da situação do Rio Grande do Sul, onde esses donativos eram trazidos para a base aérea, para diversos locais, pontos de coleta, e depois eles tinham que ser transportados para lá. Nada mais eficiente sob o ponto de vista da velocidade e custo do que a ferrovia para esse tipo de operação. E a previsão é ainda alçar voos mais altos. A operação do aeroporto de cargas agora é de responsabilidade da Infraero.
Segundo o governo de Goiás, atualmente o aeroporto possui uma pista operacional de 1.245 metros de comprimento por 45 metros de largura, capaz de receber aeronaves de médio porte. Com a federalização, será possível ampliar esse perfil, já que será feita a homologação de uma nova pista de 3 mil metros de comprimento por 45 metros de largura para receber aeronaves cargueiras. Além da disponibilidade enorme de insumos, tanto da agricultura como da mineração, aqui na região, o que permite também uma rápida e barata distribuição para as indústrias, também tem a facilidade de entrega do produto final, já com valor agregado, para todo o Brasil. A ferrovia agrega isso, fazendo com que o transporte tenha uma grande capacidade e, além disso, também um custo melhor. E, por fim, ainda o aeroporto tem a entrega das cargas de urgência, que precisam chegar rapidamente nos seus destinos finais. O DAIA foi o complexo escolhido para a instalação de uma grande indústria farmacêutica. A empresa tem 77 anos, mas depois que foi vendida a um grupo anapolino, todo o parque industrial se abrigou no complexo. Já são 31 anos em solo goiano, gerando 3.500 empregos em 3 turnos. Isso significa que a empresa funciona 24 horas por dia. A indústria tem várias vagas de trabalho em aberto. Segundo a gestora de RH, o grupo empresarial oferece plano de carreira que valoriza o trabalhador. Para buscar esses talentos, a gente olha formação, preparação, experiência, mas também temos um olhar para profissionais em começo de carreira, pessoas que estejam, que tenham prontidão ao aprendizado, que sejam prontas para se desenvolver, para se capacitar. Nós temos ferramentas e recursos para formar grandes profissionais aqui. Nós oferecemos uma série de jornadas de capacitação e formação para as pessoas que trabalham aqui conosco e toda a possibilidade de ascensão e crescimento profissional. O DAIA não tem mais espaço para abrigar novas empresas. E diante da necessidade, o governo de Goiás, através da Codego, preparou a expansão. Um terreno ao lado foi escolhido e as novas indústrias já poderão construir aqui. A Codego está finalizando a expansão do DAIA, que irá chamar DAIA Plan. Essa área aqui, ela é gigante, com 1,5 milhão de metros quadrados de extensão total. Já foram instaladas as redes de água, esgoto e energia. O asfalto também já foi feito. A previsão é que 50 empresas se instalem aqui, gerando mais de 20 mil novos empregos. Já foi feito o primeiro edital, onde 16 empresas participaram. Elas estão em processo de conclusão já, de análise dos documentos. Então, assim, a partir do momento que esses documentos elas forem avaliadas e aprovadas, elas já podem começar as suas construções e o seu funcionamento. Olhando as máquinas em plena atividade, movimentação intensa de cargas, mais de 30 mil empregos diretos sendo gerados. Não dá para negar que o DAIA é uma das engrenagens da economia, não só de Anápolis, mas que tem uma grande contribuição para Goiás. Ele trouxe grande desenvolvimento, gerou emprego, gerou qualidade, mas acima de tudo, ele gerou riqueza. Ele interferiu na forma de trabalhar dos goianos. O DAIA, se contarmos empregos diretos e indiretos, ele ultrapassa as 30 mil vagas de trabalho, o que eu já considero muito importante. Mas ele trouxe tecnologia, ele elevou o valor médio do salário, ele trouxe desenvolvimento, ele impulsionou o crescimento da cidade e do estado. Quando se tem, então, uma indústria forte, consequentemente, a cidade, a região passa a ter um setor de serviços muito forte e um setor de insumos para essa indústria também muito forte. Isso faz com que o distrito acabe gerando muito mais empregos do que os empregos diretamente de quem trabalha ali. Ou seja, prestadores de serviço, comerciantes, a turma que é envolvida com a logística. Então tudo isso faz parte das cadeias produtivas geradas pelo Distrito Agroindustrial de Anápolis. Esse complexo é promissor, próspero e que faz parte da vida de muita gente. Essa empresa de alimentos tem 24 anos. A Jerusa conquistou uma vaga de trabalho aqui há 12 anos e cresceu profissionalmente. Hoje é a gerente industrial. Ela é quem acompanha de perto a parte da fabricação dos produtos alimentícios.
Contamos com o nosso moinho de trigo, né, que é onde é feita a farinha de trigo, o macarrão, que a gente usa essa mesma farinha que é processada aqui, essa linha que é de salgadinho de milho e temos também o refresco em pó, todos nessa mesma unidade. Empresa Napolina, mas distribui para vários estados. A Natália é outra colaboradora da indústria. Ela faz parte da equipe de pesquisa e desenvolvimento. Isso significa que tudo de novo que deverá ser produzido pela empresa passa pelas mãos dela. E para garantir a satisfação do cliente, o processo de produção é bem rigoroso. A primeira produção a gente define realmente os parâmetros, vê se o sabor, se está tudo de acordo, né, com o que a gente planejou. E aí depois o produto vai para o mercado e é lançado. E aí entra o controle de qualidade. O controle de qualidade vai acompanhar, né, conforme as próximas produções forem acontecendo, para garantir que tudo que o P&D desenvolveu está sendo seguido. A empresa tem mais de 200 funcionários. A Anália tem a responsabilidade de garantir a qualidade de tudo. A gente tem atuação aqui na linha direto, a gente tem os laboratórios específicos de cada linha, né? Tanto para a farinha, para o refresco em pó, para o macarrão e para análise das matérias-primas em específico. É, em caso de reprovação do lote, não pode ir para o mercado? Sim, em caso de reprovação aqui, esse produto nem sai aqui da empresa. Então, assim, a gente tem o máximo cuidado com esses produtos. Um cliente que vai lá, compra o nosso produto e ele gostou, a próxima vez que ele for comprar, ele espera o mesmo produto. Então, a gente tem muito cuidado com isso. Para o consumidor comprar o nosso salgadinho, está crocante, com o sabor que está descrito na embalagem. Então, isso é fundamental. Ela se considera feliz por fazer parte de uma indústria 100% anapolina e diz ser privilegiada em trabalhar aqui. Sou extremamente feliz, eu costumo falar que eu cresci aqui dentro, né? Então, assim, eu tenho orgulho em fazer parte dessa história. Quando essa linha ligou pela primeira vez, eu estava aqui como analista da linha e já trabalhei em todas as outras linhas, então, assim, eu fico extremamente feliz. É por isso que esse complexo é tão importante e imponente. Gera emprego e renda, contribui com a melhora da qualidade de vida de muitas famílias. É um gerador de divisas e uma mola propulsora da economia do estado. O Daia é de Anápolis e isso é só Goiás que tem.